a manufacturer of pre-engineered steel buildings, with headquarters in Belgium and with a strong presence in Europe, Africa and Asia. They signed a contract for the delivery of a third phase of a plastic bottle production facility in Antwerp. Tendo em conta que a Frisomat é uma das empresas líderes do ponto de vista de pré-fabricados da Europa e levando em conta também a qualidade que tem estado a representar-se a nível do mercado, que tem a ver com naves pré-fabricadas, esse é um dos grandes motivos que fez com que nós assinássemos e comprássemos ao mesmo tempo naves desta tamanha qualidade para a nossa indústria. Portanto, esta estrutura vai servir como parte, armazém e fábrica, na qual vai comportar também dois mezaninos, como a fábrica da Frisosat, porque foi projetado para a Friso. A parte do fabril vai ser uma sala totalmente cética, devido às situações do meio fora, para evitar a contaminação. E, portanto, o que vai ser produzido aqui? É materiais que antecedem as garrafas, são tratados do polipleno, mais conhecido como PET. Investimentos em carteiras é que não faltam. Pois. Como empresário, o facto de nós continuarmos, inclusive celebrarmos o contrato que nós celebramos da presença de Sua Alteza, a Princesa Aristide, né? Então isso é prova que nós estamos de mão dada com a Frisomat e com a Panda, que é a empresa que tem estado a fazer a montagem e representação da Frisomat aqui em Angola. Muito obrigado. Obrigado, Felicitações. Disponham sempre. Obrigado.